tempo aqui no Oitemano. Por mais longe que você tenha ido, por mais agarrado com o pecado que você esteja, o amor de Deus não muda. E tem mais, Ele nunca falha. Preste atenção na letra dessa música. Pense na sua condição e depois então vamos. Das trevas para a divina luz. Ele quer novamente que você viva o amor que ele tem para te oferecer. Eu convido neste momento. Lembrando que hoje o nosso jantar vai ser às 19 horas, né? E o programa especial, o Jovem Vagalume, aquele tema especial, vai ser às 20 horas. Gostaria de falar, gostaria de agradecer a vocês por ter comprado ontem a ideia da festa. Quantos gostaram da festa? Legal. Feliz. Tá? Eu acho que a preocupação da Zélia e a minha preocupação seria se o nosso Deus estaria sendo desonrado. Eu tenho certeza que ele não foi. Por isso,